Ó, vamos fazer agora o arroz. A ideia é pegar... A gente não tá fazendo cosbife, tá fazendo com o presunto, porque muita gente faz o bauru com presunto. Uhum. Então, a Jaque vai dar uma fritadinha. Eu, particularmente, gosto até mais do presunto do que do rosbife. E você não vê problema em fazer assim também. Eu acho ótimo. É. Então, faça assim também. Ó, eu vou dar um recado e eu já volto, tá bom? A Lívia tá aqui pra gente falar na tela 0800-944-2599 ou acesse delineacorpus.com.br. É obrigado, isso aí, Lívia. Aproveite. Obrigada, Edu. Aí, o que nós vamos fazer? O presunto, eu vou cortar ele menorzinho pra gente colocar. Uhum. Então, a gente vai pegar os ingredientes que seriam do sanduíche e vai colocar lá. Então, nossa, o presuntinho. Uma releitura. É, uma releitura do prato. É. Aqui, como esse presunto tem bastante sal... não precisa colocar sal, certo? Sim, e assim, é isso, né? Quem gosta do bauru vai ter o sabor do bauru, porque vai ter o tomate, vai ter o picles, uhum, vai ter o presunto, substituindo o rosbife. Uma delícia. Que legal, né? Porque o bauru é um lanche, né? É. Você comer de noite, de tarde, não sei, a hora que você come lanche. Agora tem almoço bauru. Você pode até ser de manhã, né? Bauru. Você vai falar, não, eu como comida. É verdade. Não quero saber de julgamentos. Aí foi o cebola, o alho, tomate. O tomate, vou colocar o picles. O picles não é todo mundo que gosta, né? Aí você, o picles de pepino, né? Sim. Que, quando a gente fala picles, é o que vem na cabeça mesmo, né? Existe picles de cenoura, picles de várias outras coisas, né? De nabo, enfim. Picles, é a forma. É o processo, forma, né? Aí aqui, vamos colocar... Nessa geladeira. Aí, dá uma fritadinha nele. Já pode colocar o arroz. Aqui a gente tem o arroz cozido. Aí a gente põe aqui, ó, uma xícara de arroz. Essa é uma opção, hein? Sobrou um arroz no final de semana. É. Esse prato tá a cara daquele nosso quadro de da receita da Elisova. É. A cara, porque tem arroz, que já pode ter sido usado, o presuntinho ali que sobrou e vamos usar, porque não aguenta mais um sanduíche, tomate. Perfeito, arroz de forno de bauru é uma excelente opção, né? Vai colocando e vai mexendo com calma aqui. Pra não espirrar pra todo lado. Aí, vamos supor, Jaque, na tua opinião, você quer fazer... A única coisa que falta aqui do... O queijo, seria o queijo ali, vai? Você pode colocar o queijo direto ou você pode transformar num arroz cremoso. Então aqui, ó, vamos desligar. Nossa, mas que delícia. Tem que ser um queijo que derrete. É, mas mesmo até um mussarela daria aqui, porque você não tá fazendo o queijo derretido. Você tá colocando o queijo junto com outros ingredientes, com o fogo já desligado. Sim. Até um queijo coalho, se você quiser com os pedacinhos, fica bom também. Gostei. É legal. Boa ideia, gostei. Uma boa ideia. Agora, essa é uma opção. Não sei se vocês concordam. Concordo demais. Uma opção boa. Super demais. Bom. Aí, você quer deixar ele cremoso? A gente pode colocar requeijão cremoso e creme de leite. Que puxaria mais para aquele molho de queijo. É. Né? Se a gente pensar... Não é verdade? Daria até pra gratinar, né? Assim, né? É, aquele queijo que você falou pela quantidade de gordura, ele não... você, um ingrediente ou outro, você não conseguiria dar cremosidade. Mas aqui com o requeijão e com o creme de leite, você já consegue. Então, 200 ml de creme de leite, pode ser o de caixinha, tá? E o requeijão cremoso, mas vai ficar bom isso aqui, hein? Tô achando que esse arroz vai pegar, hein, gente? Vai pegar onde? Vai pegar na nossa audiência. Ah. Com a nossa audiência. Vai pegar, vai rolar. Vai impactar. Não, e vai rolar um... Fiz o arroz de forno, o arroz de bauru. Vai rolar a mensagem, eu sei disso. Eu conheço o pessoal aqui do WhatsApp. E bom, não é? Só gosta de uma coisinha diferente. Então tá aí, ó. Esse aí vai pegar, vai rolar fotinho, manda no nosso WhatsApp, que eu tenho certeza. Eu conheço. Bom, hein? Conheço meu eleitorado. Aí é o seguinte, aqui imagens tem várias fortes. Imagens fortes, tem algumas formas da gente fazer. Eu acho que não precisa colocar sal aí, por conta do presunto, não. O que você acha? Quer experimentar para tirar dúvida? Vamos experimentar, mas não eu precisa. Acho que tá no ponto. Experimenta, vou deixar as duas experimentarem, vocês têm um gosto apurado, então vocês experimentam. Rô, posso dar uma colher assim para você? Por favor. Aí vou dar para Jaque também, ó, uma... E a outra. Então, não foi sal até agora, né, não. Gente? Do Jaque, até agora não foi sal. Não precisou. Só pra gente... Aparentemente, vamos descobrir agora. Só pra gente dizer pro pessoal de casa, descubra... por enquanto não foi por causa do queijo, por causa hashtag do presunto, descubra. Né? Essa coisa já tem bastante sal. Descubra vocês duas agora, se precisa ou não. Vamos também arrumar de duas formas diferentes ele? Eu acho que não precisa.
Eu ia dizer o contrário, eu ia dizer que precisava de um pouquinho. Põe um pouquinho? Põe um pouquinho. Ó, põe um pouquinho sem ver, assim, ó. Põe um pouquinho. Só um brilho. Ó, só um brilho. Pouquinho, pronto. Cada um. Tá bom assim? Tazinho. Estando bom para ambas as partes. Excelente. Como nosso querido Celso Russomano. Beijo pra você, Celso. Tá gostoso. Né? Estando bom para ambas as partes. Faça paz. Edu Guedes. Aqui. Aí, assim, misturamos aqui. Vamos fazer assim? Ó. Aí agora a gente faz o seguinte, vamos arrumar de duas formas diferentes? Vamos. Aqui eu pus a cumbuquinha, a gente pode, se você quiser. Olha isso. É, demais, coisa mais, né? Linda. É, tá incrível. Eu aí você vai pegar. Eu também. É, fica... Ó, com essa daqui dá pra você cremoso. Pegar, ó. Quer arrumar você aqui? Pode ser. Quer? Tô confiança. Pensando. Arruma aqui, ó, traz pra perto aqui. Esse você não vai derrubar. Sempre que for fazer alguma coisa que você acha que vai derrubar, levanta traz aqui. Traz pra perto. Traz pra perto e faz aqui, ó. Tá? Eu acho que mais duas dessa tá bacana. E ficou bem, ficou puxa, né, gente? Eu vi agora o Edu subir ficou. A colher certinho. Ó, ó, ó. Eu acho isso um primor. Não é? Redondo. Eu falei, a maioria deles, pensei, vou falar. A maioria é redondo. Mas o redondo, o prato redondo com o aro quadrado combinam também. Eu vou fazer pra legal, ela. Olha, tá perfeito. Aí, escolhe o verdinho que você quiser. Olha, ficou lindo. Ficou bem bacana. Pratão. Tem as duas opções. Pratão. Ó. Muito legal. E quando a gente aquece, sobre o que você perguntou do sal, quando a gente aquece o presunto, o embutido de uma maneira geral, o mortadela, tudo isso, ela fica muito mais salgada. Então, cuidado só com isso. Experimente. Ressalta, deixa pro final, realmente. Tudo apura, né? É, ele fica mais salgado, enfim. E aqui, até aquele molho que a gente fez, lindo. Combinaria nesse arroz. Se a gente quisesse pegar o arroz e colocar aqui, naquele molinho, também combinaria. Olha aqui. Né? Dá aquela... Perfeito. Tá lindo. Estando bom para todas as partes, coloca ali na frente. Divisa, olha o queijo. Meu Deus, olha o que ficou gostoso. Quando um cara que faz dieta legal. Fala, vou sair da dieta porque tá bom demais, aí você fala, meu, o prato tá bom. Você fala, meu, realmente. Pode colocar aqui, espeta ele aí. E a gente pode fazer uma coisa interessante aqui. A gente pode pegar os ingredientes que foram aqui, até, por exemplo, se faltar alguma coisa para colocar, enfim, ó, você pode colocar eles do ladinho aqui, ó. Essas forminhas eu acho, assim, o máximo. Ah. Porque ela realmente eleva a experiência, né? Você não vai montar um prato qualquer, ele tem uma... Ó, o que tem aqui? Não tem o queijinho, ó? A gente pode até colocar um queijinho aqui em cima, ó. Tem o queijo que a gente colocou? Que lindo! Você pode até colocar um queijo aqui. Aí, tira você aqui, ó, pra você ver que vai ficar do formato. Ó. Olha lá, Rô. Uau! Olha que prato bacana, ó. Tudo, hein? Simples e bacana, ó. Aí, que lindo! Bem que feitinho. Legal. Aí você pode colocar um azeitinho aqui, ó. Gente! Falta uma coisinha aqui, ó. Pronto, ó. O azeite deu um... Olha ali que brilho deu. Arrasou! Ó. Ficou legal ou não? Demais, hein? Ó, vou mostrar todos os lados. Ficou caramba. Bom? Aí, ó, só azeitinho. Mudou, hein? Arrasou. Mudou, cara. Agora, vem um desafio. Nós vamos fazer a torta. Ó, vou mostrar todos os lados. Ficou caramba. Bom? Aí, ó, só azeitinho. Mudou, hein? Arrasou. Mudou, cara. Agora, vem um desafio. Nós vamos fazer a torta. Ó, pode ser? Torta de... Torta de Bauru. Bauru. Aí, quem quiser fazer no liquidificador, faz. Uhum. Quem quiser fazer na mão, como a gente vai fazer, faz também. Nós vamos fazer o recheio na panela e depois a gente vai bater a mão. Então, três colheres de sopa de azeite. Vai colocando lá, eu vou te falar quanto deu. Esse azeite, se você colocar ele paradinho, coloca ele paradinho que eu vou medindo ele assim, ó. E aí, foi uma, foram duas. Parece que cai muito, né? Pode ir com fé. Parece não. Cai. Três colheres de sopa foi agora. Se você tirar ali, vai ter exatamente três colheres de sopa. Aí, a gente vai aquecer, vai colocar, então, o recheio na panela e a massa a gente faz à mão. Na mão. Tá? Então, a gente tem uma cebola, e a cebola a gente pode fazer fatiada. A gente tá usando aqui o tomate, dois tomates. Aguarda só aquecer mais um pouquinho. Olhando a torta pronta, gente, como Oi? Eu achei legal, olhando a torta pronta, como é legal ter os pedaços maiorzinhos, que eles apareçam na torta, né? Eu achei super, super legal essa ideia de fazer... Ah, a cebola tá numa fatiazinha, o tomate vai numa fatiazinha, né? É. Já aparece um pouco na massa o que tem ali, eu acho bacana. Não, e assim, você olha uma torta, parece uma coisa, assim, impossível de fazer. Se você parar pra pensar, talvez a preparação de cortar demore até mais... Porque o processo de refogar e bater, vou né? Fazer. Não é tão complexo, né? Não. Aqui a gente vai até cortar Sei, se eu não visse fazendo, eu ia falar, gente, é impossível. Nunca faria. E é super legal. E aqui dá pra fazer tudo, né? E a torta também. Aí a gente tem o tomate. Então vai espirrar um pouquinho, afasta um pouquinho, por conta da água.
Então eu tem tô achando cebola, uma baita opção. Dois tomates e venda, hein? Pra fazer, pra vender? Baita opção, porque é legal de porcionar. É legal de vender, sabe? Lanche café da manhã. Escola, café da manhã, lanche de escola. Aqueles lanches que você tá pegando o ônibus e a pessoa tem a banquinha ali. Isso é excelente, porque é uma coisa salgada. Não é só... Normalmente tem muita coisa de bolo, de doce. Uma opção salgada pro pessoal dar uma sustância. Perfeito. Eu gosto da ideia de um face venda. Aqui, ó, quem não quiser cortar em rodelinha como a gente fez o outro, o presunto, vamos ensinar um outro jeito aqui, Jaque? Sim. Ó, o picles... No final das contas, entrou em todas as receitas, sim, mas quem quiser faz 100. Pode fazer 100. Vamos colocar um pouquinho do picles aqui. E a gente, ó, colocar tudo aqui. E vai o presunto. E aí, a gente vai fazer o seguinte. A única coisa que a gente vai desligar o fogo é o queijo. Pode ser, Jaque? Sim. Uhum. Pode chegar pertinho agora, não tem problema. Vou baixar o fogo para você chegar perto dele. Aí a gente vai fazer o seguinte, ó. Presunto. Cortar assim, ó. Se você quiser fazer ele direitinho assim, para ter... O que acontece? Na torta, se a gente colocar ele em tirinhas, a gente não vai ter todos os pedaços ali junto, né? Então, o que a gente pode fazer? Cortar como se fossem quadradinhos aqui, ó. Ah, é fácil fazer também, ó. Então, eles estão empilhadinhos aqui. Total em volume, 2 xícaras. Ou mais ou menos... Praticidade é tudo, né? Quanto 8? Mais você conseguir resolver coisas, né? No... 8 fatias. Forma... Elas não precisam ser tudo certinho, tá? Mas, ó... quadradinhos, ó. Fácil, né, de fazer? Delícia. Ó, vem vindo aqui, vem cortando os quadradinhos, aí a gente coloca lá. Então aqui a gente tem os quadradinhos, ó. Olha, eu tô achando que essa vai fazer sucesso, hein? Vai. Vai. Vai, então faça e venda, segundo a Roberta, você vai ter sucesso. Esse seria um excelente faça e venda, real. Esse é o recheio. E você não gostou de alguma coisa, tira. É. Não quer pôr picles. E a gente está de volta com o The Chef. Acompanha a gente nas redes sociais, @TheChefComoEdu. Poderia entrar peito de peru? Poderia. Poderia entrar presunto defumado? Poderia, mas a gente não aquece ele lá. Entendi. Tá. Poderia entrar salsicha? Salsicha, na tua opinião? Com certeza, adoro salsicha. Tô jogando as ideias aí. Salsicha. Você poderia entrar aí no site e ver quantas receitas tem de torta de liquidificador? Vou olhar. Entra aí. Daí, tudo que poderia, você vai ver e vai falar, nossa, Edu, poderia mais do que eu tô pensando aqui. Ó, então fazemos. Me lembrou um pouco, desculpa, Edu. Imagina. Me lembrou um pouco a torta de cachorro-quente que a gente fez, uma releitura do cachorro-quente em formato de torta liquidificador. A gente faz... Foi ano passado, ali, novembro, outubro, eu lembro disso. No dia do cachorro-quente a gente fez isso. Isso, foi. Tudo bem. Ah, pra mão do canhoto. Entendi. Aí eu vou pôr o queijo aqui, ó, e vou deixar desligado, tá? Uhum. Capricha no queijo. Pode ser o que quiser, qual quiser. Qual que você mais gosta? Que você usaria? Mussarela? Eu gosto do que tem na geladeira no dia. É isso. Maravilhoso. Oh. Então, eu particularmente, eu tenho uma piração assim, com queijo. Eu gosto muito. Então, olha as opções aqui do site. Posso falar, Edu? Pode. Então, em eduguedes.com.br você encontra torta de liquidificador com iogurte, torta de liquidificador de legumes, torta de atum, torta de liquidificador com legumes, mais outra, torta de frigideira com calabresa cebolada, torta de liquidificador com frango, torta de liquidificador com pêssego, nossa, tem de tudo aqui, torta com calabresa. Mais. Tá aqui, ó, tá bombando várias e várias páginas. Tá bombando, lá tá em bombando. Eduguedes.com.br, dê uma olhadinha lá nas tá tortas. Tá bombando. Se eu puder dar uma sugestão, procurem a torta de liquidificador de cachorro-quente que eu reproduzi durante a Copa lá em casa e foi sucesso. Nossa, que delícia. Gostei. Então, opção não falta aí. Opção não falta. Eu acho, pra mim, me lembra, agora vocês não vão saber, mas minha família que está assistindo em casa vai lembrar a nossa torta da praia. Que era a torta que a minha mãe levava assim. É legal que ela põe tudo na casa dela, na família dela, tem um destino. Então, é assim, não é o... Na praia, baratinho, pra não ficar gastando. Leva a torta da praia. Oh. Levava no refratário e a gente cortava os pedacinhos na hora do lanche na praia. Se tiver em outro lugar, você pode fazer a torta da praia. Pode fazer mas assim, na praia, a torta da praia funciona melhor. Ah, entendi. Combinar em casa. É tá isso. Certo. Toda a família tem esses truquezinhos, não Opa. Tem? Opa! Ó... Faz a massa você, que depois vão falar assim, o Edu tá com prática na mão, e daí faz, já fez sei lá quantas tortas. Ó, vai batendo pra facilitar, como a gente não tá usando a batedeira, 2 ovos, então 2 ovos inteiros. Você vai colocando pra mim? Vou, 2 ovos inteiros. Aí a gente coloca 1 xícara de leite, pode ser integral, vai diminui a potência da batedeira. Peraí, deixa eu... Põe na velocidade 1.
Aqui, ó. Diminui. Aí, tá bom, continua. Voltou, voltou a velocidade. Calma, vai com calma. Então, dois ovos. Se os ovos forem pequenos, podem colocar, pode colocar até três. Aí... Preciosa essa batedeira, né? É. Aí... Ciente. É. Ciente. Essa não vende no mercado. Não vende. Uma xícara de leite. Aí, creme de leite pode ser homogenizado. Meia xícara de creme de leite. E a gente vai colocar o óleo aqui na receita. Então, a gente tem uma xícara de óleo, tá? Então, uma xícara de óleo vai entrar ali. Óleo. Coloca direto. Óleo. Óleo de cozinha, tipo. Óleo de milho, óleo de canola. O óleo que você tiver. Uma xícara de óleo. Aí, aqui... Tem uma coisa interessante. Toda receita que tiver amido e açúcar, você mistura que não vai empelotar. O que eu gosto de fazer aqui é misturar todos os secos, porque eles têm configurações diferentes. Então, a gente vai usar farinha de trigo, duas xícaras. A gente vai usar amido de milho, uma colher de sopa rasa de amido de milho. Uma colher de sopa rasa de fermento e o sal. Então, eu vou misturar a parte... todos esses itens que eu falei. Sim. E daí eu vou colocar lá. Ó, a gente vai dar uma paradinha, a gente já volta. Fica com a gente, até já. E a gente está de volta com o The Chef. Acompanha a gente nas redes sociais, @TheChefComEdu. Para quem quiser usar o liquidificador, faça as duas coisas separadas também? Para quem acabar querendo usar mesmo um utensílio? Pode fazer. Ou pode colocar tudo junto? Não, o liquidificador aqui é só uma precaução, porque a gente está fazendo à mão. Claro. Né? Mas, ó, peneirar a farinha sempre é legal. Eu vou aproveitar e vou peneirar todos, ó. Dá uma soltadinha, né? Não é nada, não é nada, ó. Mas, ó, tem um gruminho aqui de farinha aqui no meio. Esse aqui, você pode bater que não vai sair, não custa nada. Enfim, a gente faz desse jeito. Aqui o amido, da mesma forma, ó. Que custa isso aqui, ó? Quanto que a gente está... Ó, é um microgrão que ficou aqui, ó. Esse aqui não vai se desfazer depois. Tira, não, nada. Olha só. E tem uma coisa que eu aprendi trabalhando aqui e vendo você e outros chefs cozinharem, é que esses detalhes fazem uma diferença no final que a gente não... Olha a aqui. Soma dessas pequenas coisas faz uma diferença no final que a gente não dimensiona. Para todo mundo que fala aqui em pelota, o que, que a gente perdeu aqui? A gente ganhou. Sim. A possibilidade da gente de dar errado, né? Aqui, ó. Você concorda que tá mais fininho? Com certeza. Tá parecendo um açúcar impalpável, ó. Parece um açúcar de confeiteiro. Ó, eu vou dar um recado e eu já volto, tá bom? E a Lívia voltou com promoção, com certeza. Lívia, o pessoal sempre pergunta, a Delínea tem vários tamanhos. Vários tamanhos. Se ligar lá no 0800-944-2599, o pessoal vai informar qual é o tamanho que mais se adequa. Sim, ó, você fala qual é a sua necessidade. Perfeito. Quanto você pretende aí de resultado com a Delínea Corpus. Eles vão te explicar tudo, como que vai ser, como você deve fazer o tratamento, como que você lava sua sim, tudo. E você não perde... de forma alguma, porque você vai perder o... Vai eliminando a medida, gordura, e olha o quanto ajustando. Que dá pra diminuir, porque dá pra ajustar. Porque o pessoal Exatamente. Fica preocupado muitas vezes de comprar e perder o produto. Exatamente. No caso da Delínea, não. É um sistema de velcro. Você vai moldando o seu corpo da forma que ficar mais confortável pra você. E é um produto que você vai usar por muitos anos, gente. É tecnologia no tecido, não é borracha. Tem pessoas que falam, né? Ai, borracha? Não, é tecido. Eu aqui, no caso, teria bastante pra perder, ó. Ih, você vai usar aqui, um bom tempo ainda. Mas, gente, ó, resultado vem. Pode ligar e aproveitar. Porque são os últimos kits ainda com a condição de fábrica, tá, Edu? Aproveite. 80% de desconto garantido com a segunda cinta de presente. Frete você não paga e pode parcelar em até 10 vezes esse pouquinho que ficou para você pagar aí. Perfeito. Ligue agora mesmo 0800-944-2599 ou acesse delineacorpus.com.br. Show Opte barriguinha, sempre hein? Pelo original. É show barriguinha, Lívia? Show barriguinha. Aí agora a gente vai fazer o seguinte, vamos fazer o processo junto, tá? Tô colocando aqui, mantenha a velocidade na batida dela. Se você mudar o sentido, tudo pode acontecer de errado. Brincadeira, não acontece Nossa nada. Nossa senhora, aquela que coisa que, mudou o negócio, mudou, desanda. Antigamente era assim, as pessoas mandavam cartas, demorava sei lá quanto tempo pra chegar a carta. Calma, já desandou. Calma que tá, você tá jogando tudo pra mim. Eu calma. Não. Ah, sou eu? Ó. É. Então, eu que joguei em mim. Culpado por espalhar farinha. Eu que joguei, a batedeira virou pra cima aqui, eu que virei. Ó, calma, batedeira, calma. Calma, calma deixa batedeira. Fazer. Calma, calma. Solta. Calma aí. Ó, beleza, ó. É isso? É isso.
dá uma batida final para garantir a qualidade. Não custa, né, Pega uma espátula ali, só para ensinar um negócio. Ó, aqui dá uma viradinha, não tem muito truque. Tem só assim, aqui não tem. Ó, e a Jaque fez um negócio que é difícil. Muitas vezes, quando você faz na mão, não fica um pouco, um monte de farinha aqui? O Denis está falando que você bateu melhor que eu faço. É tem algum ponto pra se preocupar, gente? É um bando de puxa-saco, viu? Preocupada. Ó. Não podia desapontar na minha função de batedeira. Não, aqui falei tá que era uma batedeira bonita, silenciosa, moderna agora. Aonde a gente vai colocar isso aqui, Jaque? Qual Vamos é a assadeira? Colocar... Aquela assadeira? Aquela. É... Nessa? Não é tão pequena, não? Não, essa daí dá. Untada? Não, está untada. É, vamos só passar um pouquinho de azeite. Ela tem azeite aqui já. Uhum. A gente pode untar e pode enfarear. Muitas vezes nem precisa, mas por precaução a gente pode colocar. Vamos colocar um pouco aí de... pegar um pouquinho azeite. De farinha aqui, só para garantir. É, Edu, eu perguntei, acho que a gente foi falar de outra coisa. Existe algum ponto que a pessoa tem que se preocupar para ficar essa farinha, essa massa? Só tem que só ficar homogênea aqui, ou tem que dar só uma... só misturar, não precisa muito, ó. E o fermento já começa a agir, então não bate muito. O fermento a gente colocou... Não precisa. Uhum. Não precisa ficar batendo, não precisa. É pouco, até porque tá tudo junto ali. Uhum. Você viu que a gente bateu bem pouquinho mesmo, só pra misturar. Entendi, é só pra ficar homogêneo e é isso. Não? E basta. Tá pronto, parece. Se transformar ó, de então forma... vamos fazer o seguinte, ó. Aqui, ó, você vai... Vamos colocar... Esse aqui eu aprendi com o Dona Iraci. É, muitas vezes nem é necessário ela grudar, mas não. Faça em casa. Aí agora aqui já esfriou o nosso... Aqui tem duas formas. Posso colocar mais? Oi? Mais farinha? Pode. Aqui tem duas formas que a gente pode fazer. A gente pode pegar aquele recheio, colocar uma camada embaixo e colocar ele no meio. Uh-huh. Ou a gente pode misturar simplesmente ele todo aqui. Opa. Ou pode fazer ele como... o que muda? Ele pode ficar no meio, pode ficar em cima... Vocês preferem? Vocês escolhem o final. Ah, já que é dona do prato aí. Não, decide vocês duas. Não. Escolha. Eu gosto junto na massa. Junto na massa? Eu gosto junto na massa. Podemos fazer, então, junto na massa. Mas eu aceito qualquer tipo, galera. Eu acho que eu faria junto. Como me oferecer, eu tô aceitando. Ó, só um detalhe. Em casa, eu colocaria junto na massa. Aqui, a gente fez tudo, já esfriou, certo? Sim. Uhum. Então, pegamos aqui, ó, e misturamos aqui, ó. Tá? Ele frio. Se ele tiver quente, não faça isso, tá? Uhum. Se ele estiver quente, espere, aguarde. Que lindo! Ó. Não fica legal? Porque toda fatia vai ter um pouco de cada coisa. Ah, legal isso. Eu acho que fica melhor também para esse tipo de receita. Aí, olha, cara de gato, Igor, vamos lá. Aqui tá bom vocês? Joguinho, fala aí, Denis. Ó, aqui tá bom? Ó. Ó que belezinha, ó. Deus, aqui não tem como ficar mais ou menos. Ó. E mais das duas câmeras, ó. Espetacular esse queijo, gente. Tá louco. Ó, tiramos tudo aqui. Não deixa nada, porque senão você vai perder dinheiro, hein? Pus até um pouquinho no meu dedo aqui, ó. Que delícia! Ó, peraí, agora você vai esparramar por cima. Ó, eu fiz isso aqui só pra gente não perder. Pra quem fosse tudo. Vender, poderia até pegar aquela marmitinha de alumínio pequenininha, né? Já põe na porção. Ótimo. E aí colocar no forno uma? É. Boa. Já sai não, a porção não, inteira. Na verdade, um beijão pra todos, ó. Uhum. Lá da vida, ó. Aqui, pega, põe todas, põe na assadeira grandona e coloca. Ah, entendi. Não cobre, porque ela vai crescer. Sim. Coloca todas e já assa aqui. Você vai ganhar muito dinheiro desse jeito. Legal. Agora, outra opção do café da manhã... É isso que eu tava falando, de assar nela direto. Então, um em uma foi isso que eu pensei. É. Botar na pequenininha. E eu entendi o que vocês duas falaram. Eu só traduzi pro pessoal a forma... Assar de uma em uma, o pessoal pode falar, pô, eu vou ter que colocar uma, depois tirar, colocar outra, entendi, colocar outra, entendi. Colocar outra. Eu quis dizer assar individualmente. Isso. Aí, colocamos pra assar. O cuidado é, aqui demora um pouquinho mais para assar. Uhum. Deixa o forno pré-aquecido, 180 graus, 20 minutos, começa a olhar e o truque do palito aqui funciona direitinho. Ah, então, boa. Colocamos para assar. Cresce bastante? É capaz de... Ó, ela tá ali já. Pô, você quer pegar uma e trazer para cá? Claro. Só pra gente finalizar. E essa eu vou pôr no forno. Oba! É, ela cresce cortar, um pouco. Né? Ó, se você mexer menos, ela vai crescer mais. Que tá? Lindo! E não coloca mais fermento, porque mais que uma colher de... sopa, não vai adiantar para crescer mais também, não. É, essa massa que a gente colocou, é uma coisa interessante. Essa daqui, Rô, não é... Fica mais a massinha. Mais leve.
né? Entendi. Uhum. Então, você pode pensar, para você que vai vender, você pode fazer com abobrinha, pode fazer... Aqui a gente tá fazendo bauru hoje. Sim, sim. Mas claro, você pode pensar e fazer... Fazer de legumes, aí o céu é o limite. Ingrediente, a tua... Só entrar lá no eduguedes.com.br, que tem a rua falou, pelo menos umas 10. Aqui. Não, tem 10 páginas. Parte da primeira página, né? Você vai ficar lendo aqui até amanhã. Mas é legal, uma boa opção para venda. Ótimo. Eu achei, olho os negócios aí. Ó, fizemos.